Fala aí, seus parafusos de biela saindo o Fique Por Dentro número 4, completando o primeiro mês. Para você que ainda não sabe, o Fique Por Dentro é a sua revista digital que reúne as notícias e negócios da semana e traz todas elas para você aqui no Planeta Caminhão. Sem muita enrolação, vamos às notícias da semana e depois as respostas para a galera que nos assiste. Vamos lá! Novidades no Planeta Caminhão. Pois é, essa semana juntou-se ao bando o nosso novo editor-chefe, o Leonardo Andrade. O Léo sabe tudo e mais um pouco do setor e vai trazer informações que realmente importam para você. Além dele ter tanto diesel nas veias quanto a gente. Aí você vai ficar cada vez mais por dentro de tudo que rola no mundo dos caminhões. Chefe, hoje informação é tudo. Não importa se você é motorista contratado, dono do seu caminhão ou dono da sua frota. Ou ainda nenhum deles. É só aqui no Planeta Caminhão que você vai encontrar tudo que você precisa saber. Informação para quem gosta. No nosso site ou no nosso Facebook. Copa Truck. Pois é, começa no próximo dia 28, o novo campeonato de corrida de caminhões no Brasil. A Copa Truck vai reunir os pilotos que saíram da Fórmula Truck com suas naves aí de mais de 1.000 cavalos. São 9 equipes. E nomes como Beto Monteiro, Djalma Fogaça, Felipe Giafone, Débora Rodrigues, Leandro Totti, Adalberto Jardim, Renato Martins, entre outros pilotos. Vai ser dividido em 6 provas que formam 3 copas regionais. Centro-Oeste, Sudeste e Nordeste. As provas vão acontecer em Goiânia, Campo Grande, Caruaru, Fortaleza, Curvelo e São Paulo. E a transmissão das corridas vai ser feita pelo canal Sport TV. A Fórmula Truck segue em paralelo, com transmissão pela Band. Vendas do Actros. Os 3 primeiros meses de 2017 foram bons para o extrapesado Actros da Mercedes-Benz. Entre janeiro e março, os Actros rodoviários e fora de estrada venderam um total de 354 caminhões. Representa um aumento de 35% em relação a esse mesmo período do ano passado. A Mercedes tem trabalhado bastante na demonstração de seus caminhões Actros para clientes de diversos segmentos, principalmente do agronegócio. O mais vendido da família foi o 2651, o topo de linha da marca, com 142 unidades emplacadas. Ele mesmo com motor OM460LA de 13 litros, 510 cavalos a 1.800 giros, torque de 2.400 Nm a 1.100 RPM. Volvo lança venda de peças online. Pois é, pela primeira vez a Volvo disponibilizou a venda de suas peças genuínas em ambiente virtual. O site de venda de peças da Volvo para caminhões e ônibus está no ar e tem 250 itens disponíveis nessa fase inicial. Compre na internet, receba em sua casa, sua oficina, sua garagem. Endereço? Digite lá. volvopecas.com.br. Agrishow 2017. Rolou nessa semana a Agrishow Ribeirão Preto, no interior de São Paulo. A Agrishow, para quem não sabe, é a maior feira de equipamentos, veículos e implementos para o setor do agronegócio brasileiro. Scania, Ford, Volvo, Iveco, Mercedes, DAF tiveram lá. Durante a feira, o governador do estado, Geraldo Alckmin, anunciou um aporte de R$137 milhões para financiar a compra de tratores e equipamentos agrícolas, além da liberação do crédito de ICMS para compra de caminhões. Na prática, o governo está ajudando o acesso ao crédito, porque o produtor rural vai poder usar os seus créditos tributários do ICMS para comprar caminhões novos. Para renovar, os caminhões trabalhadores do campo, que já estão mais cansadinhos. Maio Amarelo. O Maio Amarelo é um movimento que tem como objetivo chamar a atenção das pessoas por um trânsito mais seguro, com mais paz e menos acidentes em nossas ruas e estradas. Hoje o Brasil ainda tem um índice muito alto de mortes e feridos em acidentes de trânsito. Para vocês terem uma ideia, entidades de caminhoneiros, montadoras e embarcadores aderiram ao movimento, que ganhou mais de 45 mil seguidores apenas nos primeiros dias do mês. Você que é profissional, tem que dar o exemplo. Bom, chegou a hora das perguntas da galera. Vamos lá! André Furlanetti pergunta: olá, Planeta Caminhão, gostaria de saber se é possível comprar um caminhão já direto na concessionária com a cabine, por exemplo, de um FH, mas o caminhão ser um truque ou bitruque como um VM. André, não dá.
Na verdade, assim, os FH são cavalos mecânicos e a linha VM é a plataforma rígida. BK3 pergunta: alguma novidade quanto aos agrales? BK3? Não. As notícias mais recentes que a gente tem são do final do ano passado. Quando saíram da linha de montagem deles, as primeiras unidades do caminhão Foton, graças ao acordo deles com a montadora chinesa, para compartilhar a unidade de produção. Ano passado também teve início a produção dos leves na fábrica do Espírito Santo, a linha A. Marcos pergunta: eu queria saber, vale a pena pegar um cavalo mecânico e trocar ele para andar com peso menor do que ele transportava antes, já que o peso de balanço de truques é inferior de um cavalo mecânico? Ou tem alguma regulamentação para andar com mais peso, já que era um cavalo mecânico e virou um truque? Marcos, vamos lá. Uma coisa é a capacidade técnica do veículo, que é o quanto ele consegue carregar. Por exemplo, esse dianteiro que consegue suportar 5 toneladas, consegue suportar 6, consegue suportar 7. Outra coisa é peso de balança, é o que está na lei. Então, independente dele ser um cavalo mecânico preparado para puxar mais peso ou não, se você pega um cavalo e truca, naturalmente você vai ter um peso de balança de 23 toneladas, 8,5 mais 8,5 mais 6. Então não tem jeito, por mais que o eixo dianteiro seja mais preparado nos caminhões de cavalo mecânico, porque ele tem a transferência de carga maior para frente, não tem jeito quando você for pegar a balança. Então, se você tem uma condição boa de compra de um cavalo mecânico, onde você, por exemplo, diversas pessoas, talvez um Ford 4331, alguma coisa nesse sentido, que o pessoal compra para trucar, até porque tem um motor mais potente do que os 220, 250, ou depois 280, pode valer a pena de acordo com o custo-benefício para você trucar, mas não para carregar mais carga. Herbert Fernando 3 pergunta: gostaria de saber como e onde tem oportunidade para quem, assim como eu, gostaria de me tornar motorista, mas cai no dilema. Não tenho experiência, ninguém contrata. Se ninguém contrata, não vou ter experiência. Enquanto isso, há vagas em aberto de motoristas nas empresas. Boa pergunta, Herbert. Olha só, existem alguns cursos gratuitos no SESC Senat. Em alguns casos, eles até financiam a mudança de categoria da CNH. O curso deles, inclusive, inclui treinamento em simulador. Não custa dar uma olhada, viu? Dependendo da região do Brasil que você tiver, costuma ajudar a fazer os cursos, porque tem transportadoras que pedem esse curso como pré-requisito de contratação. Dá uma olhadinha no site deles, é o sestsenat.org.br. Ou dá uma ligada lá pelo telefone 0800-728-2891. Se você estiver em São Paulo, liga lá para o Douglasi no 2207-8840, lá no Parque Novo Mundo. Pode ser que ajude. Well Pache, creio que é assim que soletra seu nome, amigo. Vamos lá. Pergunta: comenta aí sobre aplicação de gaiola de proteção ou Santo Antônio. Eu considero um item de proteção extremo, já que muitos acidentes envolvendo tombamento, a boleia é esmagada. Poderia sair de fábrica. Pache, vamos lá. A minha opinião é que é um ótimo acessório. Na verdade, assim, não tem como um caminhão sair de fábrica com essa resistência estrutural que uma gaiola, que um Santo Antônio oferece. Não dá, né? Mais ou menos, vamos fazer um paralelo do carro de corrida, né? Vamos fazer um paralelo até de um Fórmula Truck, né? Que teve aquele acidente lá do Dilmar Bueno, né? Você certamente dá muito mais rigidez estrutural dentro da cabine quando você monta um Santo Antônio. Por outro lado, você sacrifica completamente o interior, o acesso à cabine, porque você tem que ter barras de proteções laterais para você ter essa resistência estrutural. Você tem que ter barras de proteção frontais, ou seja, você vai ter que cortar o seu painel dianteiro, painel de instrumentos, a gente vai ter que cortar seus acabamentos, vai ter que ter algumas readequações de cinto de segurança, dependendo de onde passar os tubos, e principalmente no caso do caminhão, você teria que ter algumas travessas centrais, o que inviabilizam, por exemplo, deixariam impossível ter uma cama. Respondendo, é bom, é seguro, mas ele acaba sendo uma peça inconveniente, mesmo que um trambolho, além do fato de pesar muito, ou seja, tira mais um pouquinho de capacidade de carga. Então, respondendo essa pergunta, não tem uma gaiola que não agrida o espaço interno da cabine que dê a segurança que você está falando, que é uma segurança para anti-esmagamento. Não tem jeito. Para você fazer essa estrutura toda, você vai acabar trazendo todos esses problemas. Então é algo para
para se tomar uma decisão. Não existe nada na legislação que proíba você fazer um sistema de segurança desse. Então fica a critério de cada um. Ed Pessoa e Mário Sérgio da Silva perguntaram sobre diferencial 6x4. Tudo bem, Ed? Como é que tá? Vamos lá. O tema diferencial é bem interessante. Para isso a gente vai fazer um programa só para explicar esse assunto. O diferencial do caminhão toco, o diferencial, os diferenciais do caminhão 6x4, funcionamento, bloqueios. Meu, ótima dica. Por favor, aguardem um pouquinho que a gente vai preparar um negócio bem legal. Pessoal, tamo junto. Tem mais perguntas que a gente vai responder nos próximos. Mande a sua pergunta, sua sugestão para a gente comentar aqui, aquela forcinha de compartilhar o vídeo com seus amigos, curtir nossa página do Facebook, se inscrever em nosso canal, ligar o sininho de YouTube para te avisar quando tem vídeo novo, dar aquela visitada no nosso site, enfim, ajude a gente a aumentar essa comunidade da galera bem informada do caminhão. Um forte abraço e até semana que vem.